Aqui quem fala é Bruxismo 1234 e vamos começar aqui um vídeo do meu canal Bruxismo 1234 também. Bem, eu vou começar bem legal uma série de Survivor de 6 vídeos. Vai demorar bastante para me postar cada um desses, mas vai ser bem legal, garanto que vocês vão gostar. Espero que gostem. Não se esqueçam de se inscrever no canal e deixar o gostei. Vamos partir pro vídeo. Pronto, estou aqui, vocês devem estar perguntando assim: Bruxismo, para que pegar esses itens no criativo se é uma série de sobrevivência? Eu não peguei. É que bem antes eu estava tentando fazer um vídeo e meio que aconteceu uns barulhos. Eu consegui. Só que depois eu não consegui emitir a câmera. Aí eu desisti, né? Bem, eu vou pegar mais madeira, que eu tenho que fazer meus equipamentos. Vai demorar. Pegando uma... Eu tirei só porque eu consegui fazer isso pra não continuar os barulhos, né? Era como se tivesse alguém andando. Deixa eu pegar a madeira logo. Vai demorar. Ainda tenho que fazer um machado e picareta pra pegar a pedra e a madeira. Ó. Eu fiz aqui, né? Aí. Não preciso fazer nada aqui. Não. Aí. Tá vendo onde eu coloco? Será que eu coloco bem onde vai ser minha casa? Tô em dúvida. Vou colocar aqui em cima da árvore. Não, já sei o que eu vou fazer. Pra nenhum mob, enquanto eu tô lá grafitando meus itens me atacar, né? De repente, se alguma coisa, eu vou... Ai. Nossa, eu vou fazer aqui um parkour. Pra mim fugir dos mobs, né? Ai. Isso. Porque também nenhum mob consegue fazer um parkour. Né? A não ser um Enderman que ele só teleporta de 1. E 3, e 2, e 1. Nossa, eu fiz isso aqui andando. Não. Quase que eu caio. Eu não sei se eu faço parkour. Quebrar essa parte aqui pra mim fazer um parkour aqui. Perfeito. Nossa. Vou ficar bem... Oxi, houve uma vila? Não. Tem uma vila? Não. Tô quase caindo aqui. Vou colocar minha crafting table aqui. Aqui, ó. Pronto, terminei. Ali eu já tô vendo um lugar ali com pedra. Geralmente eu só pego 9, né? Mas vamos ver se eu pego mais. Não, acho que eu só vou pegar o 9 mesmo. Vamos ver. 5, 6, 7, 8, 9, pronto. Peguei aqui o suficiente. Tem ninguém pra jogar comigo. Já sei. Eu vou voltar, né? Fazendo parkour. Sou parkoureiro, né? Porque... Ai, eu me distraí. Nossa, não sei que eu tanto tô vendo casa desse, porque eu adoro uma vila. Tô tendo a impressão que eu tô vendo casa de villagers. Ai, céus. Eu vou fazer meu equipamento. Isso, eu já vou colocar agora minha crush tape. Ele quer me atacar. Ele pode tentar, mas não vai conseguir. Ih, taquei. Isso. Opa. Eita. Também é assim, né, cara? Você tem que sair da água. Não é só você refrescar pra você conseguir me matar. É pra fazer. É pra ser assim. Isso. Morreu. Não.
Nossa, tá difícil. Vou embora. Opa, errou. Não quer saber? Eu vou embora logo. Vou subir aqui nessa montanha. Aqui em cima ficou mais tranquilo, né? E se houver alguma coisa... Já tá... Ih, aí. Ah, subindo, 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 subindo. Aí, subi. Fazer esse parkourzinho aqui. Nossa. Pronto. Ô, falando sério, não sei. Agora sim é uma vila, né, pessoal? Agora sim. Ai, caramba. Ô, pessoal, será que eu vou morrer se eu pular daqui? É claro que não, né? Pra que eu vou pular dali, do alto, pra morrer? Eu gosto de roubar as coisas dos villagers. Eu gosto. É bom. Não, aqui não tem nada. Eu procuro baús. Aqui tem alguma coisa? Nossa, eles agora são bruxos. Os villagers. Não tem nada aqui pra cima. Não tem nada mesmo. Eita, pulei bem aqui dentro. Certo? Ah, moleque. Ei. Bate. Vai. Tira essas camas daqui. Aí, deixa aqui. Ai. Quase que eu morro. Vamos ver o que tem aqui. Bom. Uma gold. Não vou usar o resto. Eu vou guardar esses pães. Gold, pepito. Nossa. Tem nada aqui? Tem mais nada nessa vila? Olha seu villager. Ai. Não sei. O cara tá me jogando flor aqui, hein? O cara tá doido. Aqui são... Ai. Aqui, se eu não me engano, tem esse baúzinho aqui, né? Esmeralda. Maçã. Você fica aí. Pão. Ô, Fonte, eu deixei minhas coisas aqui? Não. Vai. Ai. Esmeralda é bom, eu gosto. Tá anoitecendo? Tá anoitecendo, pessoal. Corram para suas casas e durmam. Anjo do meu vovô é um filme que... Vou tirar esse negócio daqui, só começando da table. Aqui, ó, 36 stick. Aqui. Aí, eu arrumei. Está de noite, vou dormir. Acordei. Pessoal, tô achando que aqui só tinha... Ai, que villager, hein? O coitado dele, ele fica aqui sozinho. Ei, seu villager, não precisa fugir, eu tenho esmeralda. Ah, você não quer trocar nada, né? Você não quer nada comigo. Eu tinha esmeralda, né? Eu tinha uma esmeralda. Tinha uma esmeraldinha, né? Ah, né? Fazer o que, né? Você não quer trocar comigo? Pra que eu vou te dar uma esmeralda se você não quer trocar nada comigo? Eu não sei não. Essa vila aqui tá ruim pra mim. Por onde tô?
Ai, nossa, perto do meu spawn. E aí, seu cavalo, posso te bater? Tá bem. Pega mais um pouco de trigo aqui. Tá. Aqui, pronto. 27 trigos, então. Nossa, coitadinho. Coitadinho daquele villager. Ele cuida de uma vila dessa. Sozinho, coitadinho. Vou falando sério, não vou embora não. Eu não vou embora daqui. Eu vou precisar de proteção. Mas aí depende dele, né? Se ele quiser minha proteção. Proteção até que dá uma ajuda, né? Eu vou explorar pra mim ver se não tem mais vilas. Vem comer. Agora eu tô chegando no pântano. Ai, não. Ufa. Vai ser uma da hora chegar lá naquela cachoeira. Sai aqui. Nossa. Pra que eu vou querer ir embora dessa vila, né, pessoal? Nossa, quase que eu caí. Se eu caí, triste. Nossa, dá até aqui. Não vou tentar pular nessas vitórias. Ai. Não vou tentar pular nessas vitórias, gente. Vou tá lá pra minha vila. Coitado daquele aldeão. Não quero nem trocar comigo. Se ele quiser só até ficar baixo. Ai. Agora eu tenho que nadar. Ai, nadando. Ai, cheguei na pontinha do pântano. Corre. Aí. Pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Deu pra me dar uma evolução aqui boa, né? Então, deixa eu pausar aqui.